Quais são as tendências em tecnologia que estão sendo lançadas que podem ajudar ao pequeno e microempresário? Bom, eu destacaria entre elas a principal tecnologia, a hiperconvergência. Mas o que é hiperconvergência? Nada mais é do que a integração de diversos componentes que facilitam e muito a adoção de nuvem por parte dessas empresas, onde a gente consolida em uma única unidade, uma única box, você tem a virtualização, você tem servidor, você tem armazenamento, você tem networking, e a orquestração disso tudo em um único equipamento. Ou seja, ao invés de você ter todos esses outros equipamentos e a necessidade de alguém para configurá-lo, ele vem pronto, configurado e alinhado. Ou seja, basta você conectar equipamento, rodar algumas premissas, em 15 minutos você já tem condições de colocar o seu negócio na nuvem, numa solução própria, interna e de muito eficiente do ponto de vista de custos. E esse equipamento, você poderia fazer algum tipo de analogia para o que esse pequeno e microempresário vai substituir com isso? Ou que tipo de rapidez que ele vai ganhar? Como eu comentei anteriormente, ou seja, você integra armazenamento, network, servidor e virtualização em um único componente. Ou seja, você reduz complexidade, necessidade de espaço, consumo de energia e mesmo investimento em licenças e equipamentos. Então, ou seja, o ganho é enorme. E como isso tudo já está configurado, você não precisa trabalhar na configuração disso tudo. Então, o ganho é muito grande. Ou seja, você poupa, ao invés de vários dias para configurar todos os equipamentos, em alguns minutos você tem a sua nuvem privada rodando. E que tipo de expertise essa micro e pequena empresa precisa ter para operar um equipamento desse? Qualquer empresa que possua hoje algum tipo de servidor interno e alguém que tenha alguns mínimos recursos, conhecimento para a operação desse servidor, pode rodar uma solução de hiperconvergência, de forma muito simplificada e, claro, sempre contando com a garantia do suporte da Dell.